Turistando na região da Recoleta, o cemitério onde está enterrado a Evita Perón e outras personalidades argentinas está aqui atrás. E a Recoleta é um dos bairros nobres de Buenos Aires. E aqui é muito gostoso, muito agradável. Tem uma praça bem ampla, bares, restaurantes, lojas para passear. Você pode reservar uma manhã ou uma tarde do seu roteiro de passeios aqui em Buenos Aires para conhecer aqui a região. A gente veio caminhando lá do Retiro, é uma reta só. Em meia hora, mais ou menos, você está aqui. Super rápido e o bairro é muito agradável, então dá pra vir andando tranquilamente. E hoje é finados lá no Brasil, feriado. Eu achei que fosse feriado aqui também, mas eu perguntei lá no hotel e não é feriado. Hoje é um dia útil aqui, sexta-feira. A gente vai aproveitar pra curtir essa sexta-feira linda aqui em Buenos Aires. Da Recoleta, viemos nessa praça maravilhosa onde fica a Floralis Genérica, que é essa flor gigante, um monumento metálico. Essa flor, ela abre dependendo do horário do dia, ela abre e fecha todos os dias. Eu acho essa escultura super diferente, muito interessante, é muito bonito. Depois de andar pela Recoleta, agora a gente está dando uma volta no Palermo Sorro. E aqui é muito gostoso. Tem muitos cafés, restaurantes, bares, lojas de moda, design. Então o bairro é bem movimentado, é descolado, cool, jovem. Essa rua aqui tem paredes grafitadas, tem bastante gente aqui atrás fazendo fotos. Até eu já garanti a minha foto. Ou seja, Palermo Sorro tem que incluir no seu roteiro de viagem, no seu roteiro de passeio aqui em Buenos Aires. O rolê deste sábado é passear nos parques. Nós estamos aqui na região de Palermo, no Jardim Japonês. E aqui é muito gostoso. O dia tá incrível, um sol, um dia lindo. Então hoje a gente vai ficar bem de bueno em Buenos Aires. Vale muito a pena incluir o Jardim Japonês no seu roteiro de passeio aqui em Buenos Aires. A entrada é paga, 120 pesos por pessoa. Não é muito caro, né? E a paisagem é incrível, o passeio é muito gostoso, é muito agradável. Vai render fotos incríveis. Thank you.
esse dia ensolarado, com esse céu azulzinho, tão bom, boas energias, o povo fica mais animado. Esses dias estavam mais frios, foram bem mais difíceis, mas hoje está incrível. E o final de semana vai ser assim, promete muito sol. Do Jardim Japonês, viemos pro Parque 3 de Fevereiro, que fica do ladinho, é bem colado. Estamos aqui no Rosedal e olha que lugar mais lindo. É um jardim de rosas e como é primavera, todas as rosas estão super floridas. E o que essas rosas são cheirosas, sério, o cheirinho assim, o perfume delas fica aqui no ar. Dica, amiga, venha de tênis para andar nos parques, porque tem muitos trechos que são assim, os caminhos têm pedras, terra, então fica muito mais confortável vir de tênis para caminhar à vontade do que de sandália. Porto Madeira é um lugar muito gostoso, estou encantada aqui com essa região, uma região super nova que foi revitalizada aqui em Buenos Aires. E aqui é um espaço cheio de restaurantes, cafés, barzinhos, docerias, sorveterias, ou seja, você pode vir aqui no horário do almoço para almoçar, ficar aqui, passar o resto da tarde caminhando, passeando aqui, ou no final do dia para fazer um happy hour e à noite jantar. Tem muitos restaurantes aqui, ó. O lugar é muito gostoso. Eu tô aqui no finalzinho de tarde, tá um pôr do sol, então tá uma vibe muito gostosa. Essa é a ponte da mulher e ela simboliza uma mulher dançando tango, fazendo um passo de tango. Vocês conseguem visualizar? E o passeio desse domingo será Caminito. Nós estamos por aqui, já está cheio de turista e o dia tá lindo, né? Sol, céu azul, então tá pedindo pra curtir esse domingão aqui em Buenos Aires. E depois que a gente andar por aqui, a gente vai seguir pra Feira de San Telmo. Tá tão gostosinho hoje, ó, que eu coloquei as pernocas de fora. Vim de vestidinho hoje pra curtir esse calorzinho, né? Aproveitar esse clima muito gostoso. A feira é uma feira de antiguidades. Vale muito a pena passar lá. A feira acontece todos os domingos de manhã. Mas eu tô curtindo mais o clima do Mercadão mesmo. E chegamos ao final da viagem a Buenos Aires, acabou, amanhã estarei de volta a São Paulo e foi ótimo, gente, eu amei redescobrir Buenos Aires, foi muito bom. Eu passei 7 dias aqui dessa vez e foi muito bom. Se você tiver na dúvida se vale a pena passar uma semana aqui, vale a pena, vale muito a pena, porque você consegue visitar muitos pontos turísticos e fazer passeios e curtir a cidade, sentir a cidade, e os passeios ficam menos concorridos. No final de semana a cidade fica lotada de turistas. Hoje de manhã a gente foi caminhando até Palermo Sorro, ficamos por lá, almoçamos no La Cabrera, que é um restaurante super recomendado. Depois desse passeio no Palermo Sorro, viemos aqui para Porto Madeiro nesse final de tarde, com esse pôr do sol maravilhoso. A gente veio aqui se despedir de Buenos Aires e fechar essa viagem com chave de ouro. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse diário de viagens aqui no canal. Se você curtiu o vídeo, deixa o seu joinha. E se você tiver alguma dúvida sobre a viagem, sobre o roteiro, pode comentar aqui que a gente conversa. Também tem um post lá no blog com mais dicas, informações. Passem lá para conferir. Se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva para sempre acompanhar os vídeos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.